Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para mais um vídeo, que é uma coisa, galerinha, que eu nunca fiz no canal, mas vocês vão saber já já. Então, galerinha, hoje é domingo, hoje eu não gravei, já são já 9h49, já vai dar 10, daqui a pouco vai dar 10 horas. Então, mas ainda acho que já vai tempo, ainda você deve estar cortado ainda esse momento, né? Esse momento, galerinha, então... Se vocês querem assistir, é só vir comigo. Ah, e tem mais, se vocês querem assistir, não esqueça de dar um like, se inscrever no canal e deixe seu comentário aqui embaixo. Então, vamos lá pro vídeo. Galerinha, é o Júnior, o que você vai fazer hoje? Galerinha, esse envelope. Como é que faz um envelope, Júnior? Galerinha, é muito fácil. Pra que um envelope? Você não precisa ficar comprando. Você mesmo faz em casa com sua atividade. Então, envelope assim, galerinha. Atrás, assim, eu colorei todinho, tá vendo? Aqui tem o nome de, etc, e para, etc. Aqui ele abre, galerinha. E aqui ele não é colado, tá vendo? Aí, se você quiser, você pode até botar assim pra escrever uma coisa. Aí, ou então, botar uma caixinha aqui dentro. Então ele ficou assim, mas Joane, você não falou como é que se faz. Então vamos lá com material. Galerinha, você vai precisar de tesoura, um lápis verde, um lápis normal de escrever e uma caneta rosa. Pode ser caneta de qualquer cor. E sabe aquele seu caderno do ano passado? Que você não usa mais. Que tem? É assim, galerinha, a folhinha em branco. Então você vai ter que cortar essa parte aqui do seu negocinho. E daqui a pouco eu volto. Beijos. Meu bonito documento já cortei. Então agora, o que vocês vão fazer? Olhem aí. Então vamos lá. Primeiro, galerinha, vocês pegam essa parte daqui pra cá. E tipo assim, dobre assim, ó. Assim, peraí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Assim, pronto. Vou mais uma bala aqui pra que eu ponho. Bom, os bonitos mesmo ficou assim, olha. Aí é só você entortar. Tipo assim, quando você fazer aquelas pipas de papel, é só você entortar e vai ficar assim. Pronto. Aí depois você vai pegar essa parte de cima e vai drobar assim. Dobra assim, galerinha, ó. Você dá assim? Dá assim? É, você droba assim. Aí o resto você faz assim, ó. Você espera aí que eu mostro daqui pra vocês. Então, galerinha, ficou assim. Era só você chegar aqui de cima, aí dobrar e ficar assim. Então, agora, galerinha, nós vamos cortar essa parte aqui, ó. Essa parte pontuda, olha, que fica sobrando, tá bom? Depois você corta, fica assim. Ah, é só você fazer tipo uns cistinhos, galerinha. Uns cistinhos assim, ó. Assim. Esse aqui eu vou fazer diferente. Eu não vou botar o verde. Assim, uns cistinhos só, assim, ó. Passando lá no traço. Então eu vou mostrar como é que vai ficar. Então, galerinha, eu posso aqui no meio do vídeo. Vou mostrar pra vocês como é que faz. Joana, não sei se vai ser extra, não. Galerinha, é só isso normal. É só você passar assim, tipo assim, um traço. Um traço. É, como é que vai ser? Um traço, sim, ó. Um traço normal. Pessoal, voltei. Então, galerinha, eu terminei de rabiscar. Ficou assim. Esse aqui é das meninas, que eu tô fazendo especial pra meninas. Então, galerinha, agora eu só vou escrever o nome de para. De para. E vocês vão ver o resto. Bom, galerinha, essa parte é pessoal de escrever. Então, vocês já dizem que sabe. Eu botei aqui de para. Então, galerinha, agora você que tem aquelas cartas de figurinha na sua casa. Eu tenho várias. Eu escolhi a Julie, então eu vou colar uma. Bom, galerinha, já colei, ficou assim. Ficou muito bonitinho, eu gostei. Isso é só com a sua criatividade. Se vocês gostaram, cliquem em gostei. Não se esqueça de se inscrever no canal. Um super beijo e até a próxima. Tchau! Ah, e não se esqueça de dar bastante like pra mim, tá bom? Olha, ficou muito lindo, galerinha. Você não precisa nem comprar, é só você fazer. Então, um super beijo e até a próxima. Tchau! Até os próximos vídeos!